Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Gabriela Alves. E no vídeo de hoje será sobre comprinhas de produtos de autocuidado, que eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. Então, bora lá comigo, mas antes, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, deixe ideia de vídeos nos comentários que eu tô lendo todos. Me segue na rede vizinha que vai estar aparecendo pra vocês. Lembrando que temos vídeo toda semana, então ative as notificações. Bora lá! Chegando no shopping, a primeira loja que eu resolvi ir foi a Americanas, porque lá eu já sabia que ia encontrar produtos baratinhos, até porque uma semana antes eu resolvi ir lá, né, pra ver como é que tava o preço dos produtos. E pra mim lá é a melhor loja física para poder comprar produtos de cabelo. Além dos produtinhos de cabelo, eu também tinha produtos para pele, para corpo, então resolvi comprar na Americanas mesmo. Como estava barato, né, gente? Então eu aproveitei esse momento. Comprei desodorante da Bove de 250 ml e também da Giovanna Baby, que eu achei que estava bem baratinho, então eu comprei um também. A segunda loja que eu resolvi ir foi a Bel Cosméticos, que lá tem de tudo, tanto produto para cabelo, até mesmo produto para maquiagem, unha, enfim, lá tem diversas coisas, então resolvi ir lá, né? Os preços são um pouquinho mais altos, né, do que das Americanas, porém lá tem vários produtos assim que eu queria testar, então resolvi ir lá mesmo. Fui dando uma olhada, gente, primeiro, né, nos produtinhos da Inoar, que era um dos produtinhos que eu estava bem interessada em comprar. E também, né, da Lola, que tinha diversos produtinhos e dava vontade de levar todos. Só que não dava, né, gente? O preço estava bem caro. Mas resolvi ali, né, dar uma olhada para ver se valia a pena levar algum produto.
Chegamos numa sessão que eu gosto bastante, que é a sala online. É um dos produtinhos assim, gente, que são os meus favoritos. Alguns produtinhos ali tava até em conta, então eu resolvi levar, né, um, porque não fico sem sala online, gente. Pelo menos um produto eu tenho que levar. A última loja que eu resolvi ir foi a Fashion Bijou. Lá tem de tudo também, mas é mais voltada para maquiagem, produto de skincare, bolsas, enfim, tem vários produtinhos lá também e são tudo barato. A maioria dos produtinhos são R$ 10, então vale muito a pena comprar produtos lá. E aí, né, gente, eu estava meio que perdida porque era tanta coisa que dava vontade de levar tudo. Eu comprei várias coisinhas de skincare. E também, né, produtos de acessório. Provavelmente vocês não vão conseguir ver tudo nesse vídeo, então eu vou mostrar somente aos poucos. E nos próximos vídeos de Spa Day e autocuidado, vocês vão poder ver os produtos que eu comprei, né, e que eu não mostrei nesse vídeo. Meus amores, já estou aqui com todos os produtinhos e eu irei mostrar pra vocês, né? Vou começar por etapas, primeiramente com produtos de cabelo. O primeiro produto que eu comprei foi esse kit aqui da Dabelle de shampoo e condicionador. Eu gosto demais do cheiro dele. Já tem vídeo aqui no meu canal utilizando ele. Sempre quando acaba, eu sempre compro outro, né? Pra mim ter em casa, porque eu não fico sem, gente. É maravilhoso. O próximo produtinho de kit de shampoo e condicionador que eu irei mostrar pra vocês é o de Tutano da Bioextratos. Já tenho um creme de tratamento aqui em casa, não trouxe pro canal ainda, né? Porque eu estava esperando, né, a oportunidade de comprar esse shampoo e condicionador da linha. Então, agora que eu comprei, eu vou estar trazendo aqui pro canal, fazendo tratamento com eles. Eu acho que é a hora que eu estava mais ansiosa para testar no meu cabelo. É esse produtinho aqui, gente, Força com Pimenta da Bioextratos. Falam que esse produto é ótimo para crescimento capilar. Força com Pimenta é um nome muito chamativo, por isso que eu resolvi comprar, né, gente? Porque eu também já vi resenhas no YouTube, então me interessou bastante. Vou utilizar esse produto aqui, vou intercalar com outros produtinhos, né? Mas esse daqui vai ser um queridinho meu aqui para crescimento capilar e eu vou estar mostrando para vocês acompanharem aí comigo, né? Para ver se dá um resultado mesmo de crescimento do cabelo. Próximo produtinho eu gosto demais também, eu não fico mais sem, é o anabolizante da Forever Elise. Gente, esse produto aqui é maravilhoso, é sensacional. Já utilizei essa máscara aqui no canal, tá bom? Tem vídeo dele aqui. E, gente, eu sou apaixonada por esse produto, ele deixa meu cabelo maravilhoso. E também eu resolvi comprar o shampoo, né, pra ver como é que vai ser o resultado utilizando o kit completo. Não achei o condicionador dele, por isso que eu só comprei esses dois. E mais um produtinho da Forever Elise também, que eu estava super ansiosa para testar, ainda não conheço ela. É essa máscara aqui da Forever Elise de nutrição. Um produto muito bom e eu acredito que seja ótimo para quem está com quebra capilar, tá bom? Então
Vale a pena apostar nesse tipo de tratamento, principalmente para etapa de nutrição. Tem óleo de oliva, óleo de coco e rícino e vitamina D também. Então, gente, ó, top, tá? Gostei demais e tô ansiosa para testar no meu cabelo. O produtinho é uma máscara de tratamento da Elseve. Eu achei essa máscara aqui, gente, super barato, então resolvi testar ela. Nunca utilizei, assim, esses produtos, assim, da Elseve. Vi muita gente utilizando e me indicaram também utilizar ela, então comprei essa daqui. Eu ia comprar também a Longos do Sonho, só que, por enquanto, gente, eu tenho muita máscara de tratamento, então não é necessário ficar comprando muito. Já gostei do cheiro também, o cheiro é muito bom. E é isso, gente. Vamos ver como é que vai ser no meu cabelo, né? Como é que vai se adaptar. Porque tem produtos também que não dão certo no meu cabelo. Já citei aqui no canal os produtos que não dão certo. Mas tomara que dê, né? Estou muito ansiosa para testar. Também tenho essas máscaras de tratamento aqui, né? Que saquinhos aqui, né? De máscara de tratamento. Enfim, eu não utilizo, gente, quando é assim sachê. Porque, não sei, não gosto quando é pouco produto. Então fica sempre guardado aqui em casa. E provavelmente não vou usar, né? Vou dar pra alguém que use. E é isso. Gente, eu achei que tinha acabado o produto de cabelos, mas não acabou. O último foi esse daqui, ó. Da SOS Bomba, que ele é de força e engrossamento do cabelo. Vai deixar os cabelos mais fortes e encorpados. Então, comprei esse daqui também. Eu ia comprar shampoo, condicionador, mas resolvi deixar por enquanto, né, os que eu já tenho aqui. E comprei somente esse da nova linha, né, que lançou há pouco tempo. E agora, né, bora lá para produtos com cuidados com a pele. Primeiro produtinho que eu vou estar mostrando pra vocês é esse sabonete líquido frutas vermelhas pele macia com glicerina. Como eu falei pra vocês, eu amo o cheirinho doce. E esse produto aqui é sensacional. Comprei aqui pra estar testando também em vídeos de spa day. Então eu acredito que eu vou gostar demais desse produtinho, né? Pelo cheirinho dele. Comprei dois desodorantes. Uma da Giovanna Baby e outra da Bove. Da Bove eu já conheço. Da Giovanna Baby eu ainda não conheço. Então eu acredito que eu vou gostar também. Por causa que eu sempre cheiro, né, os produtos antes de comprar. Mas é isso. Olha o tamanho desse desodorante, gente. Eu achei muito grande, por isso que eu comprei. E é isso. Outro produtinho que eu tô apaixonada e já comecei a utilizar. Esse óleo corporal semente de uva. Pelo menos em mim eu gostei do cheiro, sabe? Se você não gosta de cheiro doce, então nem adianta, porque ele é bem doce mesmo. Eu sempre faço uma misturinha de creme corporal e pingo umas 4 gotinhas desse óleo aqui. E, gente, fica maravilhoso o corpo. Fica super hidratado. E fora o cheiro, né? Que fica exalando, assim, um cheiro bem doce. E eu amo demais. Então, valeu muito a pena. Também comprei esse hidratante da Giovanna Baby também. Nunca utilizei e não deu pra me sentir o cheiro, mas eu acredito que seja muito bom. Ele ainda está lacrado, né? Porque lá eles não deram essa opção de sentir o cheiro. Aí eu comprei do mesmo jeito, gente. Porque eu acredito que seja do mesmo cheiro do desodorante. Então, é isso. Esse óleo reparador de pontas da Lola. É um óleo assim, gente, que eu vi muita gente comprando, então resolvi comprar também pra testar no meu cabelo. Achei ele um valor um pouquinho caro, mas falam que é muito bom, então se for bom mesmo, vai valer a pena. Agora bora pra produtos de skincare, né, a última etapa aí. Eu sei que o vídeo tá muito grande, mas eu tentei o máximo possível não deixar esse vídeo grande. Bora lá, então, pro primeiro produtinho de skincare que eu comprei. Essas argilas aqui, é uma argila verde e uma argila rosa. Resolvi testar, né, gente? Já estou apaixonada por esses produtinhos de spa day, de skincare. Comprei esses dois gel hidratante facial. Um é regenerador noturno e o outro é detox poluição. Comprei esses dois aqui mesmo. Foram os únicos que eu achei que me agradaram mais. Então irei estar testando aqui em vídeos de autocuidado. Também comprei esse lenço umedecido da Pop. Por esse daqui, gente, porque eu uso bastante maquiagem, né? Então fica mais prático pra tirar a maquiagem, enfim. Você não precisa também estar de maquiagem pra estar utilizando esse lenço, então é muito bom. Super indico e achei muito baratinho também. Comprei esse produtinho aqui também, que é de fazer espuma. E até eu coloquei um pouquinho de sabonete líquido e um pouquinho de água, somente um pouquinho, só pra fazer o teste. E olha só, gente. Olha isso, eu amei demais. Eu acho isso genial, tá? Então valeu muito a pena ter comprado isso daqui. Pelo valor, eu achei que valeu super a pena. Comprei esse sabonete líquido de rosa mosqueta. Ele é próprio pra rosto.
Eu não tinha sabonete líquido próprio para rosto, então por isso que eu comprei ele. Também foi muito baratinho e vou utilizar ele bastante também. Comprei essa tiarinha aqui, né, que é para poder prender o cabelo, para fazer skincare ou qualquer outro tipo de procedimento no rosto. E também comprei touca térmica, gente, porque a minha touca tá rasgando, né, que eu utilizei bastante aí durante os vídeos. Então foi bom quanto durou. Comprei logo uma outra porque eu achei que estava precisando muito. E eu gostei demais, gente, eu achei bonitinha, tá? Mas eu confesso que eu achei que era touca de dormir, né? Mas depois fui ver que eu comprei touca térmica, então deixei do jeito que tava mesmo. Mas é isso, eu tava precisando mesmo, resolvi comprar. E o último produtinho que eu comprei, gente, foi esses grampos de cabelo, que vem nesse negócio aqui, né? Pra mim fazer penteado ou qualquer outro tipo de coisa. E também comprei esse pote aqui, que vem com essas conchinhas aqui, que é pra pegar creme ou... pode ser também argila, né? E também vem esse daqui, ó. Que eu acho também que é pra pegar creme, então... foi muito barato, gostei demais. E basicamente foi esses produtinhos que eu comprei, gente. Desculpa se o vídeo ficou muito grande. Mas aí eu tentei o máximo não deixar esse vídeo grande. Próximos vídeos aí vai ter vídeo de autocuidado, vai ter vídeo de spa day. Então acompanha aí os próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal se é novo aqui. Ative as notificações, temos vídeo toda semana. E deixe um like pra estar me ajudando. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo.